o iPhone é brabo, ele é resistente à água. Só não é resistente ao chão. A Samsung é a melhor marca. Tá travando, mas tá funcionando. Delícia. Não, o Motorola vale a pena. Deixa eu ver se tá funcionando. A notificação tá cheia. Ah, o Xiaomi que vale a pena, quer ver? Aí, ó. Perfeito. Ah, o Nokia tijolão é baratinho e raiz. Man, I still go, go, go.